uma das belas cidades do Interland paulista, deve a sua fundação em 1724 a Domingos José Vieira, Simão Barbosa Franco e Salvador de Oliveira Leme. Com uma população citadina de 15 mil almas e um município que se estende por 1.976 quilômetros quadrados, com 45 mil habitantes, Itapetininga é considerada um centro de grande cultura, como atestam os seus numerosos e importantes estabelecimentos de ensino. Essa é a estrada de ferro Sorocabana e por ótimas estradas de rodagem. Nas suas ruas, amplas e bem calçadas, localiza-se o seu comércio sólido e movimentado, ostentando ótimos estabelecimentos nas suas artérias mais centrais. O espaço municipal está instalado num esplêndido edifício que muito embeleza a cidade. A Escola Normal, o Colégio Estadual Peixoto Gomidi e o Grupo Escolar Major Fonseca estão instalados também num conjunto de magníficos prédios. A Igreja Matriz, em estilo colonial, será substituída por um novo e suntuoso templo, já em adiantada construção, e também localizado no mítico jardim, orgulho dos itapetininguenses. Todos os domingos são celebradas missas muito concorridas, afirmando a fé católica do povo da bela Itapetininga. As estátuas do general Duque de Caxias e do doutor Virgílio Melo de Rezende demonstram a veneração do povo de Itapetininga pelos brasileiros ilustres. Itapetininga possui lindas residências, dignas de uma grande metrópole e que provam o bom gosto dos seus habitantes. O confortável cinema São Pedro, propriedade do senhor Bernardo Hyman, exibe os programas à população. O Aeroclube de Itapetininga, de que é instrutor o senhor Hermano Campos, possui um eficiente campo de pouso, que é visitado pelo senhor prefeito municipal, doutor Lauro Severiano Ruppi, e demais autoridades locais.